Meu Deus do céu, você é um porco falante. Sim, por quê? Meu Deus, ele fala mesmo, o porco. Será que isso não é um sonho? Não fica emocionadinha não, hein? Ave Maria, ainda é saliente esse porco. E você é uma assassina de porcos. Afonsinho, esse seu porco é muito abusado. Ele é meu porco, meu filho. Robson, o nome dele, tá? Ninguém pega, ninguém toca, ninguém trisca. Haha, mas nem pensar, dona Afonso. Esse porco foi comprado com meu dinheiro, então ele me pertence. E vou ganhar muita grana com ele. Nada a ver, nada a ver. Eu vou fazer um porco assado bem gostosinho no azeite, meus amores. Como foi me pedido? A dona Joana pediu. O caralho, nenhuma de vocês decide porra nenhuma aqui. Eu sou um porco falante e um porco mágico. Então eu que decido que obedecer, porra. Tá no meu hostel, vai me obedecer. Peraí, então quer dizer que você decide quem você vai querer? Então você me quer, né? Você não, ô Jamanta. Eu sou da tal da Afonsa. Ai, Robson, você é um anjo que caiu na minha vida. Muito obrigado por ter me escolhido. Agora promete que não vai me vender nem me assar, muito menos ganhar dinheiro comigo. Prometo, você é meu bichinho agora. Vamos pro meu quarto. Meu Deus, que coisa mais maluca. Meu pai, um porco falante. Esse rosto tá cada dia mais maluco. Pronto, Robson. Tu vai dormir aqui, nessa caminha, perto da minha beliche, tá bom? Eu vou te proteger e você também tem que me proteger, meu filho. Tá bom. Mas e aquela maluca que queria ameaçar? Ela vai dormir aqui com a gente? Aí não, hein? Vai sim, mas não se preocupe não, que ela não vai fazer nada com você, não. Aquela Jamanta sabe que nas minhas coisas não se mexe, senão, meu filho, ó. Babado. Pô, valeu aí, Afonso. Você é mó gostoso. Opa, quero dizer, mó gente boa. Olha, tu me respeita, bicho safado. Aqui eu sou tipo tua mãe, viu? Mãe de pet. Se tu quiser vixar, vai vixar com as porcas do chiqueiro. Ô tio, pô, tava brincando, mano. Leva a sério não, tio. Olha, diabo, agora vê se tu dorme um pouco que eu vou limpar o banheiro. Tá, tá, vai lá. Eu realmente errei. Realmente... Quem assiste o vídeo parece que eu tô Bianca, eu vou ali no apartamento da Rainha Matos, ela já saiu do hospital. Tá em casa, vou conversar com ela pra ver se ela não muda de ideia e retira a queixa contra a Afonsinha. Tá bom, diz pra ela que eu mandei um beijo. Tá bom, fica de olho nesse porco da Afonsinha, se der tudo certo eu vou conseguir muito dinheiro com ele. Ele não vai viver no meu hostel sem nada em troca, de jeito nenhum. Tá bom, até mais. Até mais, amor. Menina, a Joana já foi lá na casa daquela carniça. Foi tentar limpar a tua barra, sua caçadora de confusão. Caçadora de confusão? Eu? Sim. Minha filha, a única coisa que eu fiz de errado na minha vida foi meter bala na Rainha Matos no momento de fragilidade, meu amor. E eu já virei caçador de confusão. Isso foi uma audácia, tendo em vista tudo de bom que eu já fiz pra vocês nesse rosto. Ai, Afonso, para de drama. E aquele porco? Você acha mesmo que vai poder ficar por muito tempo aqui com ele? Vou sim, minha filha. É meu pet. E se a dona Joana me quer como funcionária, ela vai ter que aceitar ele e ponto final. Boa sorte, então. Oxe, chegou gente lá fora, mulher. Pera aí que eu vou ver quem é. Eita diabo, Bianca, chegou a intimação, mulher. Eu vou ter que ir no fórum ser julgada semana que vem. Ai, mulher, você precisa de um advogado. Mas eu não tenho dinheiro nem pra pagar o conselho do meu celular. Imagina uma advogada, mulher. A não ser que eu tire meu furico pra pagar, só se for. E a irmã da dona Joana? Não, não, não e não. Eu não vou retirar a queixa, Joana. Ela tentou me matar.
Quero ela atrás das grades. Ai, mas nem pra nossa amizade, rainha. Me desculpe, Joana, mas isso é uma questão que vai muito além da nossa amizade. Isso significa muito pra minha segurança. Ai, sabe, tenho tido uns sonhos tão estranhos com a pessoa do passado. E assim, sabe como é, né? Vários problemas decidem surgir de uma vez. Você tá com muito problema, Joana. Além da Foncinha, outras coisas. Lembra da ex-mulher do meu falecido marido, Alfredo? Que Deus o tenha. Eu sonhei com ela uns dias atrás. Eu recebo uma intimação. Simplesmente ela está na luta, na justiça, tentando se apossar de tudo o que eu tenho. Não acredito, aquela safada. Vou postar tudo no meu IG de fofocas e acabar com a raça dela. Mas isso não vai ajudar muito. Essa desgraçada é intragável. Ela vai tentar até o último recurso. Ai, Joana, forças, amiga. Você é uma mulher de garra perigosa. Vai conseguir dar um jeito nessa salafrária. Ai, amiga, vou sim. Se Deus quiser. Não, não, senhor. Não, eu não quero saber. Você tem até as 3h27 dessa tarde. Se você não pagar meus honorários, eu vou aí na sua casa, te pego pelo braço e te jogo na cadeia, seu velho safado. Mas olha, nem venha com essa história do próximo mês, que eu já sou macaca véia e eu sei de todos esses cocô. Bah, hã? Pera ainda. Eu vou aí na sua casa, vou sentar na sua cara com meu rabo imenso e vou te sufocar com meu cu até você pagar o que me deve, ouviu? Sua maricona safada! Ah, que ódio! Até no meu jurídico que essa maricona safada quer meter o caô nas bonecas. Ah, mas aqui não, aqui é processo na calcinha. Olá, aqui é a senhora Juliana do Centro de Advocacia Body Back. Como eu posso... Ah! Oi, dona Juliana, tudo bem? Está tudo fantástico. Com quem eu estou falando? Eu, a Bianca. Bianca? Mas quem caralho é Bianca? Deve existir umas 2 bilhões de Bianca no mundo. Eu sou funcionária da sua irmã, a Joana. Trabalho na recepção do hostel. Oh, funcionária da minha irmã. Ah, era só o que me faltava. Aquela que fica atrás do balcão, né? A barrigudinha cheia de lombriga. Que fica vendo o vídeo da Mari Maria, aquelas com aquelas maquiagens horrorosas que parece mais um cão chupando manga. Ai, o que é que você quer, menina? Ai, ai, sim, eu mesmo. Ai, tá. Fala, menina, o que você quer? Eu tô ocupadíssima cobrando as mariconas. Ai, meu Deus, essas filas na porta que não quer mais pagar. Desse jeito eu vou acabar voltando, oh, meu Deus, a vender peixe na Kombi. Eu vou ter que abrir uma barraquinha de esfirra. Porque essa maricona não quer pagar. É que a Foncinha tá precisando muito dos seus serviços. Ela foi processada por uma tentativa de homicídio. A senhora ficou sabendo, também estava lá. Enfim, ela vai ser julgada e precisa de um advogado. Opa, Bianca, parece que a gente tá começando a se entender, né? Porque pagando bem, que mal tem. Esse que é o problema. Ela não tem dinheiro pra pagar. A gente queria saber se a senhora não poderia fazer a defesa pra ela de graça. Ela desligou. Ah, meu Deus, eu sabia, já, mulher. Eu tô lascada da vida. E aí, Bianca, olhou tudo direitinho, tudo em ordem? Sim, tudo em ordem. Ótimo. Cadê a Foncinha? Foi pro quarto dela, ela tá chorando porque a sua irmã não quis aceitar o caso dela pra defender de graça. Ai, meu pai, mas é óbvio, minha irmã é mercenária, ela não faz nada de graça. Vou falar com a Foncinha. Ô, bicho, eu vou te pedir já olhando, Robson. Tá, calma, Afonso, calma, vai dar tudo certo. Tô sentindo isso, que vai dar certo. Tá sentindo o quê? Nossa, que cheiro de vadia, mano. Sim, meu Deus, não fica aí chorando, garota. Levanta essa cabeça, princesa, senão a coroa cai. Ai, dona Júnior, mil desculpas, mas que frase horrorosa, mulher. Ai. Anda, levanta daí, vamos resolver esse problema, obrigado pra minha irmã e vamos ameaçar ela. Sejam os podres dela e com certeza ela vai ajudar. Sério, dona Joana? Seríssimo. Anda, vem comigo. Aqui tem documentos que comprovam que a minha irmã só negou impostos mais de 5 anos.
Eu peguei escondido na casa dela. Mandaram umas fotos, sabe? Vocês vão ver que no celular de dedos ela vai aparecer aqui. Mais rápido que o The Flash, honey. Ai, dona Joana, muito obrigado. Nem acredito que você vai ameaçar sua irmã só pra salvar meus couro. É normal, coisa de irmã, sabe? A gente é tipo as Kardashians loiras. Então a gente sempre ameaça uma a outra e dá tudo certo. Puta merda, hein, mano? Eu vim parar num lugar pior que o covil da bruxa. Só tem cobra aqui, mano. Ai, olha, você me segura, eu vou dar um chute nesse porco. Eu vou morder esse teu rabetão mole de hidrogel, que vai vazar tudo, hein? Cuidado comigo. Afonsinha, ensine maneiras esse porco. Não gosto do atrevimento dele, bebê. Meu forno tá sempre ligado e pronto pra cozinhar esse porco, viu, querida? Ai, dona Joana, finge que não escuta o que ele fala. Ele é saliente mesmo, hein, Robson? Sua respeito, dona Joana, porco miserável. Te amo, bicho safado. Olá, boa tarde. Em que posso ajudar? Você? Em nada. Não preciso de ajuda para nada aqui. Esse lugar é meu.